Bora, meus amigos, estou hoje aqui mega feliz que eu tô com um cara bacana demais aqui da nossa região, que tá com a vida dele aí, agora tá no nacional, né? Meu amigo, Léo Souza, obrigado por você ter arrumado uma agendinha. Irmão, isso aqui é alinhamento dos astros, né? Literalmente, porque pra gente conseguir hoje... Bom, bater a agenda... Graças a Deus, deu certo. Uma honra, irmão. O cara é top aí na área da comunicação. Eu falei assim, tenho que trazer ele pra ver se eu aprendo um pouquinho aí e continuo crescendo. Léo, quem não conhece, já participou aí de várias coisas aí, já foi apresentador do Rota, tá hoje no Luciano Huck, e tem um monte de coisa na área da TV que ele vai contar aí. E muitos perrengues, né? Não foi nada feito assim, como diz, um sucesso da noite pro dia, né, meu amigo? Foi uma coisa, uma luta árdua, né? Como a vida de todo mundo, imagina, né? Se tiver fácil demais, desconfie. Léo, como é que foi? Você foi um estudante aí, direto da comunicação, ou teve outro curso que você escolheu? Me fala. Cara, aí. Teve, mas eu acho que eu sempre fui um comunicador nato. Na época de colégio era inquieto, era o cara que me envolvia com o Grêmio Estudantil, com os eventos do colégio. Você é daqui de Natal, né? Sou mais precisamente de Poço Branco, 60 quilômetros aqui. Mas veio fazer escola já logo cedo? Desde cedo, eu digo Poço Branco porque meu primeiro laço social começa ali, meus amigos de infância e tal. Depois eu venho para Natal, estudo, começo a criar os ciclos aqui que todo mundo tem. E daqui foi que eu fiz minha trajetória. Mas conta aí, você escolheu qual foi o curso aí? Você falou pra mim, mas eu quero que você fale. Cara, isso, que pra mim foi uma surpresa. Quando você disse, rapaz, não sabia disso não, viu? Não, mas... Como foi isso? Eu primeiro, enfim, naquela época lá, eu tô falando meados de 2006. Aluno saía do ensino médio ali pra fazer vestibular, né? Naquela época não tinha ENEM. A gente saía pra escolher uma opção, não só uma carreira, uma opção de vida. E você traz toda a bagagem cultural. Então, naquela época a gente não tinha um acesso como tem hoje, as opções não eram como tinha hoje, e o sucesso estava muito atribuído a você ser da área de saúde, ou você ser um médico, ou você ser advogado, engenheiro. Era muito esse caminho lá atrás. Estou falando de uma virada cultural que a gente está passando, né, num curto prazo de tempo. E lá eu fiz a minha escolha pelo curso da área de saúde. Era mais difícil. Medicina. Não passei no primeiro vestibular. Ah, não foi no primeiro? Não, passei no segundo, em segundo lugar, na UFCG. Aí fiz como todo mundo, porque a minha turma era uns 40 pessoas do Rio Grande do Norte que estudavam lá. Então, como todo mundo, saí, montei apartamento, tudo. É um investimento alto, né? Para uma família classe média esforçada, que era o caso da realidade lá de casa... Muito alto. Classe média esforçada. Classe média esforçada. É aquela que trabalha para dar acesso à educação de qualidade aos filhos, que é o caso de papai e mamãe aí, fizeram por mim ao longo dessa vida. E aí... Seu Maneco, é isso? Seu Maneco e Dona Dulce. Com certeza vai assistir. Exato. E aí, quando eu tava com 3 meses, assim, de curso, eu conversando com um professor meu de anatomia, que eu não vou esquecer nunca, que eu tava assim, sufocado, meu Deus, esse negócio não alivia, eu estudei para passar e estudo ainda mais para permanecer. E aí eu lembro que eu tava saindo de uma prova de bioquímica, que a professora pegou assim uma resma de papel, sabe, Roberto? Distribuída assim, uma resma em branco. Aí fiz todo mundo, valendo a nota da primeira unidade, escrevam a fórmula estrutural de todos os aminoácidos. E eu não sabia nem para onde é que ia. Eu disse, eu não sei fazer fórmula estrutural de aminoácido. E voltei mal, assim, me cobrando. E aí encontrei um professor de anatomia nosso ali no estacionamento da UFCG. E aí ele fez, cara, você sabe que você não fez uma opção de um curso. Não é um curso que você vai estudar e vai aliviar. Isso aqui é o resto da vida, vai ser assim. Você tem que pensar se é isso mesmo que você quer para sua vida, porque você tá aqui, você organizou a festa dos calouros, você organizou que lá chama fera, a festa dos feras, o trote, tudo. Você participou de tudo, todos os eventos aqui da UFCG, você mal chegou e tá completamente envolvido. Mas com o principal, que é a faculdade, você tá se consumindo. Então, pensa bem se é isso que você vai querer para sua vida, porque você não vai dar para ser um médico que organiza a festa. Você vai ter que ter um... E aí, cara, isso... Esse foi um gatilho, né? Demais. Aí voltei inquieto, voltei para Natal, 4 horas de viagem, passei 4 horas pensando naquilo no carro, reverberando na cabeça. Conversei com meu irmão mais velho, eu tenho um irmão que é 12 anos mais velho, e aí eu disse, cara, eu vou para a área que eu quero, só que como é que eu vou dizer isso pro meu pai? Porque naquela época, se aquilo era um peso cultural para mim, imagina pro meu pai, pra minha mãe. Essa escolha, né? Mudança de escolha. Aí. Exato. Tipo, meu pai, filho de uma empregada doméstica, minha mãe, professora, tipo, a primeira filha do meu avô a entrar na universidade, no curso superior, ter um filho e o... Tipo, só pra você ter ideia... É uma oportunidade dessa, né? Eu não tinha nome. Era assim, esse aqui é meu filho Juliano, que era meu irmão, esse aqui é meu filho que passou na área de saúde, esse aqui é meu filho que vai ser médico. Tipo, eu não tinha nome. E aí, quando pouca pressão. Exato. Aí o que é que um adolescente aos 19 anos faz? Tipo, eu optei não contar pro meu pai. Ele não precisa saber. Como eu tinha ficado na suplência aqui, 2 vezes na UFRN, eu disse para ele que ia... quem tinha ganho bolsa no cursinho, que era a verdade, e que ia tentar mais um ano na UFRN. Só que eu nunca apareci no cursinho, eu fazia estágio. Com o dinheiro do estágio eu já pagava a UNP, estudava à noite, trabalhava o dia todo... E você foi pra UNP fazer que curso? Comunicação Social e Publicidade, que é o que eu sou graduado. Caraca, tu foi mesmo lá e pagou o curso. E fui. E aí fui me virando. Foi fazendo estágio. 4 anos, atrasava a faculdade, aí juntava uma grana, pagava e tal. Fazia campanha política, eu era redator publicitário, então eu fiz acho que umas 4 campanhas. Uhum. Tipo, a cada 2 anos tinha uma campanha política, então eu sempre fazia, aí ganhava dinheiro que tava na faculdade, paguei meu intercâmbio com isso também. Você fez intercâmbio aonde? Eu morei na Califórnia. Pô, e era um sonho que eu não consegui fazer no ensino médio. Conseguiu pegar o inglês, né? Também nada, não peguei nada. Mas não, você só... não, pegou outras coisas. Nada, não aprendi nada. Fiz logo amizade com o Caio Castro, enfim, foi... Ah, foi, você fez essa conexão lá? A conexão é lá. Caramba, que a gente vai chegar nesse ponto. A conexão é lá. E aí... Meu pai, óbvio, descobriu isso muito rápido e me emancipou. Disse, você quer ser vagabundo, mentiroso, então você vai ter que arcar o peso de sair. Então, coloca o combustível do seu carro, pague seu cartão de crédito. E foi a melhor coisa que meu pai fez por mim, meus pais, né? Porque eu ralei muito, trabalhei muito, dava valor a cada centavo que eu colocava, porque a faculdade... Poxa, eu cheguei a fazer empréstimo para pagar semestre, porque eu só podia renovar se pagasse. Então, eu tive que pagar empréstimo, pagar o carro. Então, isso para mim forjou muita coisa na minha trajetória profissional. Eu dou muito valor a essa trajetória, entendeu? E aí, enfim, a minha relação com meu pai se restabelece na minha formatura. Acabou ficando um pouco afastado nesse momento, que ele com certeza ficou chateado com você. Não tem decepção para qualquer um. Deus permite que meu filho não me devolva isso, mas... e aí, quando eu fui ter a formatura, eu fui convidado a ser o orador das turmas, né? Que era publicidade, jornalismo e rádio e TV. E aí, no meio do discurso, eu falei que a impessoalidade é muito fria, eu ia falar da minha família como forma de homenagear os meus colegas. E aí eu fiz um discurso pro meu pai, a gente se reconcilia aí. Mas orgulho mesmo, eu acho que ele só veio sentir quando eu virei Léo do Rota. Eu ia pensar que você ia falar que era o Léo do Huck lá. Não, Léo do Rota mexeu com eles lá. Caramba, então foi uma virada de chave mesmo, né? Você tá dedicado ao que você tinha mesmo de sonho, e você foi para essa guerra, vamos dizer, sozinho, né? Você com você mesmo. É muito legal tá passando a sua história aqui, porque agora que você já tá no sucesso, quem liga a televisão vê lá e fala, aí, ó, vida fácil pra esse povo aí. Não, ó. Mas você com você mesmo, assim, entre aspas, Alberto, eu acho que uma oportunidade como essa de falar um pouco da história, também tenho que valorizar muito quem me ajudou. Eu tive tios, que alguns nem vivos mais estão, mas que me ajudaram muito, assim, de fazer empréstimo no nome deles. Financeiramente, também emocional. Tudo. Né? Então, enfim, não tem esse negócio de jogar sozinho, deve ser muito difícil, não. Eu tive uma galera que ralou aí junto pra... Amigos e tudo mais. Tudo. Né? Mas aí agora vamos lá, acho que começa a hora boa. Formou em comunicação, com certeza você já foi direto, caiu lá dentro da Globo e a vida foi tranquila, tenho certeza. Foi assim? Você caiu lá na Cabugi? Cara, meu primeiro trabalho era na SimTV. Eita, lembro demais da SimTV. Era com o André de Paulo, o pessoal lá. Eu ouvia piada dos colegas da outra TV, esse aqui é da SimTV, a TV que ninguém vê. E eu trabalhava lá, eu lembro que eu ganhava R$200, chegava 8 horas da manhã, e até meia-noite. Até umas 9 da noite. E eu fiz de tudo, assim. Foi a maior faculdade que eu fiz. O maior investimento que eu fiz em mim. Vários programas locais, né? Lá tinha vários. Tipo, é de onde saiu... Se você pegar a TV aberta hoje no nosso estado, metade saiu de lá. Priscila Freire, enfim, e outros. Então, eu comecei, eu era produtor de Priscila. Ela fazia o programa lá do Carnatal. Eu, além de fazer texto de ficha, envelopar helicóptero. A Priscila Freire mandou uma mensagem ontem pra mim que ela tava difícil de vir. Aí alguém falou comigo que tem um aniversário da filha dela. Aí eu falei assim: ó, só falo com ela quando ela vir no meu programa. Eu tô agora importante. Ela, semana que vem ela tá aqui, brincadeira. Mas ela é gente boíssima, né? Tem um programa hoje na TV. E deve ter um monte de história legal também pra contar. Eu comecei como produtor dela. Isso aí ela e Mirella Meg. Lenda Mirella. Exato. Mirella foi ousada, Mirella, porque eu cheguei lá sem experiência nenhuma. Fiz, eu quero aprender. Quero vir pra cá, quero aprender. E ela fez, então vem. E aí, só que você vai trabalhar como todo mundo que tá ganhando salário normal. Vai levar grito, tudo isso, não tem problema. E foi exatamente isso. E aprendi muito. Passou quanto tempo lá na SimTV? Cara, na SimTV, entre indas e vindas, foram uns 3 anos. Eu lembro que no último ano, Mirella foi pra TV Ponta Negra. E aí eu assumi a função dela lá por alguns meses. Foi um período curto. E aí de lá eu já saí... Você contou uma história nos bastidores, a gente fica tomando um cafezinho antes de começar o ao vivo aqui, mas a questão que você pegava um lanche na televisão da frente. Como que é esse negócio do lanche? A gente, enfim, passava o dia todo na TV, ali na SimTV, que fica exatamente em frente, na outra calçada da Cabugi. E a gente olhava pra Cabugi ali, eu tô falando, 2009 era a Prima Rica. Eu vou comprar um lanche ali na Prima Rica. E eu sonhava, mano. Eu disse, cara, um dia eu quero trabalhar aqui. Mas ele não faz entretenimento, que já era a área que era minha expertise ali, que Sim. eu tava começando na... não tinha nenhum programa de entretenimento. Não tinha. Eu dizia, um dia eu vou ganhar na Mega Sena, vou comprar essa televisão toda, vou derrubar tudo aqui, vai ser só entretenimento. Que só o destino, o primeiro programa de entretenimento da afiliada Globo aqui, a gente teve a oportunidade de participar, de criar, de colocar um pouco da nossa cara ali. Que foi o Rota aí que passou... Como foi a saída da SimTV? Você foi da SimTV já direto pra InterTV, mas ainda teve alguns... Não. Eu fui... Trabalhei na SimTV, trabalhei na Band, fiz muita campanha política, tipo, que era o que pagava a conta bem, de fato. Dava pra fazer as outras aspirações ali que eu tinha e aí, nisso aí, quando eu saí da TV Ponta Negra, que foi a última TV que eu saí, eu disse, eu nunca mais quero trabalhar com televisão. Não quero, não paga bem. Muito trabalho. Insalubre, tipo, não quero ter essa vida pra mim. Com todo muita respeito pressão. A quem, com todo respeito a quem tá, mas é opção. Eu quero escolher não trabalhar com isso. Não, e não foi 6 meses pra você tomar essa decisão, né? Exato. Aí, quando eu saí da TV Ponta Negra, eu tinha uma conexão, porque entre esses trampos que eu fazia pra poder pagar a conta, eu vendia intercâmbio um período. Sim. E aí eu vendi intercâmbio pra Vinícius, que já esteve aqui. Sim, Vinícius. Exato. E aí Vinícius, nisso a gente se conectou, ele ficou me acompanhando, viu que eu trabalhei na TV Ponta Negra, viu que eu fiz campanha política. Aí ele fez, cara, você não topa vir pra cá trabalhar num negócio da minha família e me dar uma força na comunicação? Eu fiz, cara, topo. E aí, quando eu cheguei, só que não era dar uma força. Foi o maior desafio profissional que eu podia ter ali, recém-saído da faculdade. A gente teve que montar, tipo, migrar de uma agência, que ele já fazia um trabalho bem sucedido, uma rede que estava se consolidando e com um projeto de ampliação. Isso eu tô falando de 2014. Só para contextualizar, né? Quando você fala Vinicinhos, a gente fica aqui no bate-papo de amigo. Do Favorito Supermercado, perdão. O Favorito é gigante aqui na nossa região, então Exato. Eu acredito que o trabalho foi bem desafiador. A gente montou uma house. Só que não era só uma house, era uma house que ganhava prêmio, que tinha citação no clube do Anuário de Criação de São Paulo. Tipo, a gente criou muita coisa legal. A gente fez muita coisa legal. Era ousado, porque era 2 jovens, né? Tipo, eu e Vinicinho tocando moleque, bola ali. 20 e poucos anos, né? Exato. Então, foi muito bom. E aí, quando eu saio do Favorito, teve a crise econômica de 2014, aí foi quando eu fui pra InterTV, que foi dezembro de 2014. Eu saio do Favorito, fico naquele limbo ali e... Em 2015, janeiro, eu recebi o convite da InterTV, que a princípio era só para a InterTV de Mossoró. Eu gravei o piloto achando que era só para a InterTV. Já era para ser o Rota. Era o Rota. Tipo, era uma folha de papel. Como foi essa conexão? Quem indicou? Você tem essa... Tenho. Rogério Pessoa, na época ele era dono da Profilmes, que era a Sim. produtora que fazia ia fazer os programas. E aí ele me chamou, tipo, primeiro me ligou, aí fez, Léo, é o seguinte, eu tô fazendo uns programas aqui pra InterTV e acho que tem um programa que é a sua cara. Quando eu cheguei lá era uma folha de papel igual essa sua, só uma folha. Aí tinha assim, programa jovem, estilo mochilão, com apresentador jovem, GoPro na mão, viajando no interior do estado. Era isso. Caraca! Aí eu fiz, tá, qual é o próximo passo? Ele, não, o próximo passo é gravar um piloto, a gente vai mandar pra Globo no Rio e se aprovar vai pro ar. Aí eu fiz, cara, eu tô desempregado, acabei de sair de um trabalho. No pior cenário, eu vou ter um portfólio aqui, isso aqui vai servir pra eu arrumar outras coisas, mas vou fazer. E aí fui, o programa piloto virou programa de estreia. Na semana de estreia eu descobri que não ia ser só pra Mossoró, era pro estado inteiro. E aí minha vida mudou completamente. Dia 28 de março de 2015. Caraca. Mas mudou como? Você fala, o que é que assim, as pessoas começaram a te parar na rua, financeiramente, oportunidade, dá uma... Vou começar de dentro pra fora. É isso. Eu sou de uma casa, tipo, minha mãe professora, contadora pública bem-sucedida, meu pai se tornou comerciante, empresário, classe média esforçada, e meu irmão nesse caminho. Sim. Eu tava no limbo. Assim, eu sou um cara que eu tenho dificuldade de me expressar na mesa com minha família. Porque era todo mundo muita coisa, todo mundo vivendo aquilo ali, tipo, um empurrando o outro pra frente. Eu tinha que dar uma resposta para aquilo ali. Procurei no curso da área de saúde, não consegui. Procurei de outras maneiras e não consegui. Quando eu apareço na televisão, pra todo mundo ali, porra, o menino deu certo. O menino parece que vai fazer um negócio. Só que não foi só isso. Eu disse, já que eu estou vivendo isso, eu não sei quanto tempo isso vai durar, eu vou colocar a minha alma nesse negócio. E isso criou uma coisa nas pessoas que assistiam, que as pessoas reafirmavam a identidade através daquilo ali. Então, não era um negócio que era só o reconhecimento, isso passa. É a mudança que você tem por dentro, de você criar uma cultura, de você mudar lugares, mudar a vida de pessoas. Pô, tem um moleque que a gente gravou lá em Porto Alegre, que depois eu voltei lá, que até então ninguém respeitava ele como condutor local. E eu voltei lá, esse moleque comprou casa pra família, mudou a realidade. E a gente fez isso através da TV aberta. Caraca, tipo, bicho. Tem lugares que a gente mostrou pela primeira vez. Você conseguiu impactar a vida das pessoas através do Rota. Exato, só que isso foi intuitivo. Eu não percebi isso no início. Quando o programa fez um ano, e que a gente trouxe Caio Castro, e não foi algo assim, vou trazer Caio Castro pra... Não, era algo pensado. Pô, a gente tá um ano no ar. A gente precisa que as pessoas daqui do estado enxerguem o que as pessoas de fora acham da gente, que é legal o que a gente faz. Sim. A gente precisa criar isso. Tava criando a identidade do programa. Tô abrindo mesmo, isso aqui é bastidor total. E aí eu disse, quem é o mau galã que tem hoje na TV Globo? Pô, é o Caio Castro. Eu tava fazendo uma novela que tava bombando, ele era o protagonista, tinha acabado a novela. Caramba. Eu disse, vamos trazer esse moleque pra cá. Como é que traz? Eu fui falar com o diretor de programação da época, Chocolate. Aí ele fez, eu posso mandar um e-mail pra Globo pra pedir. Eu fiz, cara, se eu for esperar a boa vontade aqui, não vai rolar, vamos no nosso meio. E aí eu lembro que Caio Castro tava no intercâmbio, a gente tinha um amigo em comum e tal, não sei o quê. E aí eu consegui convidá-lo pra saltar de paraquedas. E ele topou. Eu disse, pronto, mordeu a isca. Já temos um salto de paraquedas. Agora eu preciso arrumar o salto, que Natal não tem salto de paraquedas, eu tenho que ter salto. É mesmo, não tinha. Não. Eu encontrei uma vez você, eu acho que na Bernardo Vieira, negócio de carro, você falou, rapaz, aqui em Natal precisa. Não foi? Você não tava... Não tem, não. Foi logo depois, eu acho, você queria criar essa cultura. E aí, como é que você faz para saltar de paraquedas? Você tem que ter uma interdição no espaço aéreo, naquele determinado período de tempo, tem que ter autorização do setor lá, que eu acho que é canal, enfim, tem um órgãozinho lá que é o que autoriza. É meio burocrático, né? A gente foi atrás de tudo isso. Deu certo. Mas, pô, vai ter salto de paraquedas. Agora faltou só um detalhe, o avião. Aí eu fui alugar o avião. Quanto é o avião? É R$ 2.800. Aí eu fiz, beleza, vou pedir a InterTV. Eu disse, pessoal, tô trazendo Caio Castro pra cá. Eu já consegui as passagens com a Improtur, já consegui o hotel com fulano de tal, já consegui a alimentação dele com isso e tal. Preciso agora do avião pra ele saltar de paraquedas. Aí a InterTV vai e fala assim pra mim, tá... Você vai fazer tudo isso com ele? Vai fazer o quê? Aí eu disse o roteiro todo. Mas isso tudo não precisa saltar de paraquedas. Já tem conteúdo demais. E eu fiz, não, eu preciso. Eu fiz, se eu conseguir o avião, você deixa eu gravar o salto? Ele fez, deixa. Mas eu não tenho esses 2.800. Pra você ter ideia, Alberto, eu tinha por mês R$ 2.000 pra produzir 4 programas. Então, caraca, assim, meu! R$ 2.000 pra produzir 4 programas. Não era um, não. Então assim, a gente tirava leite de pedra para operar um milagre mesmo. E isso, com o passar do tempo, esse milagre ficou muito maior, muito mais desafiador. E ainda trazer um cara como ele. Exato. Poxa, e aí eu fui, aluguei o avião, e adesivei o avião todo de uma marca de um cara que pagou para adesivar o avião. E nisso ele pagou o custo do avião. O avião era dele, então, tipo, tinha que filmar. Mídia indireta, é. Exato. E aí deu tudo certo. A gente trouxe Caio, ele soltou o paraquedas. Cara, foi o Caxangá, o restaurante lá de Pipa. O cara topou. Eu nem conhecia ele. Tinha um amigo em comum que falou... Aquele lance, as conexões que transformam o mundo. É isso. Mas era esse negócio de colocar a alma pra fazer um negócio. Você fala, vou fazer, vai dar certo. E, exato. Caramba. E deu. E aí, depois disso, melhor programa regional da TV Globo do Brasil todo. Aí o reconhecimento vem de fora pra dentro. E as pessoas de dentro começaram a respeitar. Pô, o programa é muito bom. Pô, o pessoal vem de fora, fala que o programa é bom. Programa... E aí criou, você cria um hábito, você cria cultura, você cria relevância, que é a coisa mais difícil hoje. É. Se naquela época era, imagina hoje, né? Do jeito que é a rede social... Com tanta informação, né? Exato. E aí, quando você cria relevância, você transforma em grana. Sim. O Rota foi o primeiro programa regional do país todo a vender uma ação de merchandising da Globo. E a gente vendeu, que era uma marca de biquíni, a gente fez aquele Garota Verão. Sim, eu lembro. E aí o pessoal anunciou, e a estampa do biquíni das meninas aparecia no sábado, no Rota, no domingo já tinha esgotado na loja do shopping. A estampa. Caraca. Tipo, você tem ideia do... Teve retorno direto, né? Direto. Então, assim, foi muito bom. Foi uma experiência muito exitosa. Então, tudo valeu a pena, entendeu? Foi um investimento... Foi a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. Caraca. Foi viver esses anos no Rota. Não, dá pra ver, né? O tesão que tá Léo aqui falando e, assim, nos olhos dele brilhando esse momento que você teve, né? Eu imagino. São duas coisas de curiosidade que eu queria saber. Primeiro, a gente conversando aqui sobre o seu bloqueio em estar à frente da câmera. E depois contar algumas curiosidades do Rota. Além desse do Caio Castro, deve ter mais outras coisas aí. Várias. Mas o bloqueio seu de frente da câmera, como foi? Assim, foi fácil? Lá, liga a televisão aí, liga a câmera que eu vou... Não, esse tempo todo que eu falei aqui, trabalhei na SimTV, trabalhei na TV... Sempre bastidor. Produtorzão fino. Raiz, né? Raiz. Carregar caixa, o caramba. E roteirista, exato. Eu disse, eu quero ser roteiro, eu quero escrever, eu quero criar. E aí, quando... apareceu isso, que o Rogerinho liga e fez o programa é a sua cara. Acho que você vai dar um bom apresentador aqui. Por conta do mapa do Rio Grande do Norte, que tinha tatuado. Os caras achavam que isso... Ah, você já tinha tatuado, né? Já tinha tatuado 6 meses antes. E aí a foto tinha viralizado e tal. E aí os caras chamaram por conta disso. Quando eu comecei a gravar, eu sabia a nuance, assim, o mise-en-scène todo da situação eu sabia. Mas eu tinha medo porque é um olhar julgador. Você vê essa lente aqui, você tá me julgando. Então eu não consegui olhar pra câmera. Se você pegar o primeiro Rota, eu não olho pra câmera. Eu tô o tempo todo conversando com alguém, com o interlocutor, mas eu não tenho corte de câmera, eu não consigo olhar. Eu tinha medo. E aí... Vamos atrás desse episódio aí no YouTube. Aí. Isso foi rolando, até que um dia Dedé... Eu devo muito a ele, me ensinou muito. Foi o primeiro diretor de fotografia, cinegrafista, enfim, um dinossauro do audiovisual, que o Rota também chamava a atenção pelas belas imagens que mostrava e tal, era tudo ele. E aí Dedé falou, cara, você já percebeu que quando você olha pra câmera, você fica forte pra quem tá vendo aqui, é um negócio que fica legal, faz bem pra você. E esse incentivo dele me fez querer olhar mais ali e passar informação. Então... Ele mexeu no psicológico mesmo, né, cara? Exato. E aí foi... E foi um insight dele, talvez, né? Não foi, acho que não foi nada. Você acha que foi uma coisa mais pensada? Falou, pô, a gente tem que fazer o Léo. Não, eu acho que foi querendo... Que era um time muito próximo, muito unido, né? Muito unido, e um querendo ajudar o outro. Então, assim, como eu sabia que o melhor horário pra ele era o pôr do sol, tinha que ele filmar, ele sabia que a melhor posição que eu ficava me favorecia mais. Então, um ajudando o outro ali. Cria uma família mesmo, né? Uma comunidade ali. Família mesmo, que briga, tudo. Mas é família. Família, tá certo. Exato. Mas deu muito certo. Então, isso aí fui pegando, né? As coisas foram acontecendo. Há um episódio curioso no Rota, que aí pra mim é o divisor de águas, não no programa, na minha vida. Porque você sempre escuta falar sobre propósito, causa, e muitas vezes, assim, a pessoa vai procurar, como é que eu acho o meu propósito, como é que eu acho minha causa? Mas às vezes você não procura o seu propósito vem até o seu encontro. Tá aqui, tô aqui na sua cara, você vai ter que... Isso aconteceu comigo. O programa tinha feito um ano, a gente estava consolidado, tinha exibido o programa com Caio Castro, tinha feito um especial sobre o rio Potengi, a gente já era super bem visto. Tipo, já chegava na cidade, a gente parava a cidade, isso era legal. Caralho. E aí, nesse episódio específico, a gente saiu para gravar 3 programas. Tinha que, R$2.000 por mês, tinha que otimizar, né? E aí o roteiro era assim, era Currais Novos, Cerro Corá e São Tomé, aquela região do Potengi. A gente chega em Currais Novos, eu gravo o programa, eu acho que era Currais Novos. E alguém me para e faz, e aí, daqui vocês vão pra onde? Aí eu fiz, a gente vai pra Cerro Corá e São Tomé. Aí a pessoa, ah, quando você chegar em São Tomé tem um lado de idosos lá, muito legal, tem um trabalho legal. Aí eu fiz, cara, o programa da gente é de aventura, é de turismo, não tem nada a ver lá de idosos. Isso é por resenhas, isso é por jornalismo, não pra gente, mas obrigado. Passou, eu chego em Cerro Corá, e aí fico numa pousada muito charmosa que tem lá, o proprietário vem nos conversar, contar história, pergunta pra onde a gente vai, eu falo, ele faz, ah, minha prima tem um lar de idosos lá em São Tomé, acho que vai ser legal vocês gravarem. Aí eu fiz, pô, talvez fosse, mas não é o perfil do programa, a gente tem a mesma desculpa. Passou, fui pra São Tomé, gravei o programa inteiro, que era o programa que ia ser exibido no Dia das Mães. E aí, quando a gente tá terminando o programa, que a gente sempre faz terminava com música, no pôr do sol. Ah, eu lembro, é. E aí, quando a gente tá terminando o programa, encosta uma senhora empurrando uma cadeira de roda, se debruça na cadeira de roda e fica assistindo. Um senhor sentado, né? Depois eu descobri que era o esposo dela. E aí, quando a gente tá lá, Alberto, que termina a gravação, ela chega e faz, mas você é aquele menino da televisão? Aí eu fiz, sou eu. Eu não acredito que você tá aqui na minha casa. Eu fiz, ah, é sua casa? Ela fez, é minha fazenda. E aí ela já sai comigo mostrando a fazenda toda. É. Lindíssimo, um brinco, aquela negócio, herança de família, aquela coisa enorme. E aí eu fiz, por que a senhora não transforma isso aqui numa pousada? Porque a gente tá dormindo em São Paulo do Potengi, porque aqui em São Tomé não tem um hotel. Por que você não transforma aqui? Ela fez, meu filho, eu já tenho 18 funcionários, carteira assinada. Se eu pensar em ter outro negócio, eu não consigo mais viver. Aí eu fiz 18 funcionários, e esse povo tá onde? Eu olhava para um lado, olhava no deserto, sabe? 18. Tá num roçado, onde é que tá esse pessoal? Carteira assinada. Ela fez, é porque há 30 anos eu tenho um lar de idosos no centro da cidade, que é a minha missão de vida. Aí eu fiz a mesma reação que você fez agora, só que eu não expliquei nada para ela. Caraca. Aí é o destino mesmo, é o mundo mesmo. E aí eu fiz, a senhora tem um lar de idosos, então peraí, como é esse lar de idosos? Você já ouviu falar do jornalismo? Não. Aí, de jeito, né, não, na hora me encontrou. É. E aí eu fiz, beleza, parei, que eu não podia dizer ela que eu ia gravar, porque eu tava com o programa terminado, eu terminei, era a última matéria, a gente ia embora. Eu reúno minha equipe toda dentro da van, aí tipo, pessoal, aconteceu isso. O que é que vocês acham da gente dormir por aqui, encontrar uma pousada, vir amanhã bem cedo e gravar de surpresa esse lado de idosos? Aí o pessoal, mas vai colocar o quê? Como é essa matéria? Eu fiz, não tem problema, eu explico pro telespectador que é diferente. A gente vai fazer uma surpresa porque é Dia das Mães. Mas o que é que tem a ver o lado de idosos com o Dia das Mães? Eu disse, irmão, essa senhora há 30 anos cuida, no fim da vida, de gente que ela trata como filho, ela conhece pelo cheiro. Aí o pessoal, é mesmo, tal. Vamos, vai dar certo. Enfim, preparei minha cabeça, dormi pensando nisso. No outro dia a gente foi numa funerária desmanchar uma coroa de flores para fazer um buquê, porque não tinha floricultura ali. Enfim, tô falando do interior raiz. Caraca, no meio do Potengi. E cheguei para gravar de surpresa com ela. E aí, quando eu chego, ela muito atenciosa, um brinco. Não deixe nada a desejar ao seu estúdio aqui. Um brinco. E eu cheguei de surpresa. Não é um negócio que ela produziu para receber a gente. Impressionante. E aí eu passei a manhã toda gravando com ela, fiz entrevista e tal, contei a história do lado idoso. Quando ela senta comigo pra gente fazer a entrevista final só pra eu ir dar o buquê de flores, aí ela, na hora que eu dou o sinal pro produtor chegar com o buquê de flores, ela faz, ô Léo, preciso lhe contar um negócio. Se eu lhe falar que faz um ano que eu assisto o seu programa todo sábado, e eu dizia pro meu marido que seria um sonho você vir aqui, que Deus mandasse um anjo avisar você pra você vir passar por aqui. E aí você aparece do nada, sem ninguém chamar, dentro da minha fazenda. Aí eu, meu Deus... Aí eu, pela primeira vez na vida, eu chorei no ar. Não tem como. Não e chorei muito. E aí, até eu tô me emocionando aqui. Só que eu só descobri que isso era meu propósito depois que essa matéria foi ao ar, você vai entender. E aí eu não conseguia, chorando, entreguei o buquê de flores pra ela, eu fiz essa, não precisa entender. Tá aqui, Feliz Dia das Mães, a gente lhe presta essa homenagem como forma de abraçar todas as mães nesse estado afora. Fui embora. Disse, cara, me tira daqui. Me tira que eu não sei o que é que tá acontecendo. Passou. O programa foi ao ar. Essa mulher me liga um mês depois. Léo, você não sabe o que aconteceu. Eu disse, o que foi? Meu marido morreu. Ele já estava muito doente. E eu tô feliz, eu tô ligando para você feliz porque já faz um mês... E eu pensava que quando Afrânio morresse, a gente não ia poder mais mantê-lo lá, porque eu mantia através dele. Então eu pedia muito a Deus pela saúde dele, mesmo sabendo que ele estava em sofrimento, porque era através do recurso dele que a gente conseguia manter isso aqui há 30 anos. Não. E graças ao programa, eu nunca, já faz um mês, eu nunca precisei fazer a feira, porque nunca nos faltou nada. E aí, Alberto, se eu lhe falar que essa história já tem 6 anos que aconteceu, e até hoje, Dona Cacilda nunca teve que voltar para um supermercado, porque nunca faltou nada. Criou-se aqui no estado, muita gente que está assistindo com certeza sabe disso, criou-se um turismo social. Grupo de jipeiro, pessoal do motociclo, clube do Fusca, a paróquia de São Camilo de Leles, adotaram lá do idoso e essas pessoas vão lá. Então, eu tenho certeza que eu fui usado para cumprir uma missão maior. Ela disse que pedia a Deus que mostrasse um anjo, Deus mandou, foi 2, e eu dei não para todos dois. E de fato aconteceu. E depois que esse programa foi exibido, eu falei com minha equipe, eu disse, a gente nunca mais vai colocar um programa no ar que ele não tenha um motivo de estar no ar, uma causa e um propósito. A gente não faz mais programa por fazer. A gente só vai entrar na tela do Potiguar, que nos recebe com tanto respeito, para cumprir um papel. E é isso que a gente vai fazer. Se tornou difícil? Muito mais difícil. Porque eu subi o sarrafo. Então, assim, a minha equipe, nesse aí, passaram 6 produtores. Não é fácil trabalhar com uma pessoa que é exigente. Então, eu era esse cara. Exigente, comprometido. Eu não tinha hora para trabalhar. Eu coloquei minha alma ali. Era o investimento que eu estava fazendo na minha vida. Eu disse, se nada aqui der certo, no pior cenário, eu criei programas que mudou a vida de pessoas. E, de fato, isso aconteceu. Porque daí, então... é o Luciano Huck de Natal, eu via muito isso. Mas a gente foi muito, bebeu muito na fonte ali de criar um conteúdo com causa, dentro da limitação, porque a gente só tinha R$2.000 por mês para fazer 4 programas. Mas imagine fazer algo que fosse relevante, se não fizesse sentido, fazia sentido para a vida da gente que estava trabalhando ali. Estava longe da família, longe de casa, na estrada, se arriscando. Então... Pois me deu uma curiosidade aqui, eu quase que emociona, que essa história acho que foi uma das mais fortes que eu já tive aqui no videocast. Mas, Léo, eu tive durante um período e eu ajudei alguns asilos levando flores. A gente ia nas festas de casamento, pegava as flores e refazia em novos arranjos. Foi crescendo os voluntários, a gente começou a fazer na Praça Cívica. Lar da Vovozinha, Juvino Barreto, vários aqui da nossa cidade. Foi bem legal. As flores era só um motivo para poder... As pessoas queriam conversar e queriam ajudar ali os idosos. Nossa. Foi muito fantástico. Teve um momento, foram 3 anos, a gente até saiu na Cabugi, foi interessante quando a gente sai na Cabugi, você tá lá há muito tempo, talvez não tenha essa sensação mais, mas eu saí, era reconhecido numa matéria no trânsito. Mas onde é que eu quero chegar? Cara, muitos amigos brincando, tocando piada, que eu tava, ainda mais que eu tinha saído de Diego Goiano, balada, e de repente comecei a ser um cara social. E não é que eu fui um cara social, sempre fui, a família sempre levou, fazer sopão, ajudar a construir casa, essas coisas todas lá desde Goiânia. Mas eu acabei aparecendo na mídia fazendo isso. E aí isso para mim foi difícil porque as pessoas começaram a bater, mandar, porque eu fiz acho que 3 reportagens, manda Cabugi, outra banda, pô, tá fazendo isso pra se promover e tal, blá, blá, blá. E onde é que eu quero chegar? Isso para mim foi realmente assim ruim, ao ponto até de eu deixar de lado esse projeto, e não tinha ninguém para liderar e acabou. Até hoje eu lembro, quando você foi falando da vovó, eu fui só lembrando dessas minhas experiências, do quanto eu escutava. Você sabe o quanto é incrível, muito mais para a gente do que para quem recebe. Né? Mas onde é, exatamente, onde é que eu quero, você que fez isso aí, e também teve agora que a gente vai puxar um pouco para a parte sua, da política, que você teve uma experiência recente. Como é isso? Você também já recebeu esse tipo de crítica? Como é receber? Eu acredito, né? Eu fiz a pergunta acreditando que exista isso. Como é que é? As pessoas criticam e você recebe essa crítica? Como é essa situação para ajudar o próximo e está sendo reverberado isso em audiência, em mídia, etc. Né? Alberto, enquanto eu estava no período do Rota, isso não acontecia. Não acontecia porque as pessoas faziam uso daquilo ali. Então era bacana ser meu amigo. Sim. Era bacana estar do meu lado ali. Então é difícil até ter alguém que critique ali. Se fazia isso, fazia por trás. Né? Na minha frente não chegava para criticar, porque, enfim, de quem não tá fazendo nada, quem tá fazendo alguma coisa. Mas depois eu fiz um movimento ousado. Eu lembro do movimento. Eu fiz um movimento ousado, porque quando eu saio do Rota, eu vou trabalhar com o Luciano Huck. E eu enxergo, tipo, meu lugar na minha terra, eu preciso fazer alguma coisa por lá. E eu faço um movimento para voltar e para tentar entrar na política de uma forma mais esquisita que alguém pudesse fazer, num partido político sem filho de político, sem político com mandato, tipo, era eu com gente comum, é aqui que eu quero estar. Se for para entrar na política, vai ser por essa porta. E aí sim, eu recebi críticas públicas, inclusive, de pessoas que diziam que eu estava usando os projetos sociais para trocar voto. Tipo, virou processo federal, que eu meti processo mesmo. Gente dizendo que eu trocava voto por cesta básica, só que não é. Do mesmo jeito que você tem, outras pessoas têm, isso é uma característica que a gente tem, quem faz isso faz desde sempre. Eu me lembro de criança, tipo, a gente não era uma família com muitas condições, mas no Natal minha mãe juntava, a gente ia comprar presente para doar numa favela que tinha ali na entrada do satélite. Tipo, minha memória afetiva remete lá. Então, é uma coisa que a gente sempre fez. E durante a pandemia, a gente montou uma ONG que se chama União RN, até hoje existe, toca. E a gente, durante o período da pandemia, até 2020, a gente conseguiu ajudar 150 mil famílias, principalmente no interior do estado. Então, no período eleitoral, para me atingir, houve crítica, sim. Aí, isso para mim também teve uma coisa que eu tirei uma lição disso tudo. Eu fiz, eu não vou mais usar nem rede social para enaltecer isso, nem para mostrar... Enfim, eu acredito muito que o exemplo arrasta, mas o exemplo que eu estou fazendo é dos meus amigos pessoais. Vou fazer uma ação na Zona Norte, Parque Floresta, como a gente fez agora recente. Ligo para os meus amigos, a gente junta todo mundo, a gente vai para lá, leva médico, nutricionista e tal, mas eu não dou mais publicidade a isso. Sim. Justamente para evitar, porque eu fiquei... Se eu disser a você que eu não fiquei magoado, irmão, eu fiquei triste demais. Entendeu? Triste demais. E era gente que usava a TV aberta do meu lado... Ah, que aqui é o nosso propósito, é nossa causa, é legal transformar a vida das pessoas e tal. Mas no momento que eu fiz uma intenção que contraria a vontade pessoal de alguém, aí vai pra criticar, mas faz parte. Se a gente ficar só olhando pra isso... Ah, depois a gente vai amadurecendo, né? Eu me arrependi de parar e vou voltar com algum tipo de projeto. Volta, faz parte. Eu acho, até tive uma pessoa que veio aqui e falou, Alberto, você não precisa fazer nenhum projeto social, não. Só esse projeto videocast, em ouvir a história das pessoas, tem muita gente que até já se emocionou e tudo. Mas, parece que isso também é uma coisa que acaba sendo ajudar o próximo, né? Sem dúvida. Mas, amigo, e eu quero saber a virada de chave com a ligação do Huck, que eu acredito que também foi outra virada na sua vida, né? Essa conexão, onde hoje você está lá trabalhando com ele e tudo. Foi dentro do Rota, não foi? Como foi essa? Foi dentro do Rota. Em 2016, a gente fez um programa de verão, a gente comemorou um ano, trouxe Caio Castro, e para mim o ano não tinha mais nada para acontecer, tava tudo incrível. Excelente, né? Já, né? Excelente. Dona Cacilda, enfim, rolou tudo, lá de idosos. E é bom sempre enfatizar, o cara tinha uma verba bem assim, era 2 milhões, que ele tinha 2 milhões, né? E aí, quando foi no dia 17 de dezembro de 2016, eu tava querendo mandar a história de Dona Cacilda pro Caldeirão. A gente criou uma hashtag, fez campanha, era lá São Camilo no Caldeirão. Tipo, todo mundo colocando e tal. E aí, meu operador de áudio, que era da produtora lá, liga pra mim. Ele tem a voz fina, né? Vou imitar aqui, Sivonei. Léo, você não sabe o que aconteceu. O que foi? Luciano Huck tá vindo gravar aqui. Eu fiz, poxa, Sivonei, que bacana. Me faz um favor. Naquela época não era pendrive, era DVD. Eu disse, leva esse DVD e entrega para o produtor dele lá. Eu vou entregar na mão do Huck. Eu disse, tá bom, de quem seja, mas faz esse conteúdo chegar lá. Quis o destino que, por alguma razão, a equipe da Globo ia contratar a produtora da gente para dar um apoio. E quando foi assim, tipo, faltando horas para o cara chegar, ligaram avisando que não ia precisar mais, que estavam trazendo uma produtora de São Paulo para dar o apoio. Caramba. Aí eu fiz, não, tudo bem. Aí Sivonei liga para mim dizendo que deu errado e tal. Eu fiz, cara, o que é para ser, uma hora vai ser. Vamos fazer o nosso, a gente é fiel nas pequenas coisas, então uma hora vai dar certo. Eu tô querendo só fazer uma ação, um gesto com Dona Cacilda. Se não rolar, lá na frente vai dar certo. Passou, Luciano Huck pousa em Natal, nesse mesmo dia à noite. E aí, graças a Deus que esse aeroporto é muito longe, porque o motorista que foi buscar ele no aeroporto, foi do aeroporto até o hotel em Ponta Negra, dizendo que ele não podia ir embora de Natal sem conhecer Léo do Rota. E ele foi botar no Google lá, Léo do Rota. Aí cai num episódio do Rota. Ele assiste o programa. Gosta do programa. Fez, pô, moleque é bom. Ligou pra afiliada. Tipo, a produção dele ligou. Isso era pro no outro dia de manhã. Então era assim, era muito rápido. Ligaram pra afiliada, ofereceram 3 outras opções pra ir. Não, porque ele viaja muito, ele é muito ocupado e tal. Ele fez, não, pra gente só serve ele. E aí ligaram pra produtora de vídeo, por sinal era nossa, conseguiram meu telefone e ligaram pra mim, eu achei que era trote. Quando eu vi 021, a menina falando, ah, aqui é a Taluanda, porque estão indo gravar aí contou a história, eu saí quebrando tudo, a gente tava gravando lá em Maracajaú, fiquei louco, eu disse, meu Deus do céu, eu não acredito que isso vai acontecer. E aí, no outro dia, às 6 horas da manhã, eu tava na porta do hotel lá esperando, levei minha equipe inteira pra lá, todo mundo, van plotada, tudo. E aí ele chegou e você fica naquela, como é, eu falo ou não falo, o que é que vai acontecer agora? E aí eu sentei do lado dele na van. E a gente saiu pra gravar. E aí a produtora me chama pra sair da van. Para a van, me chama e fez... Léo, é o seguinte, a gente tá com um problema. Eu preciso que você converse com o Luciano pra ele se interter aí. Porque a gente tá pedindo autorização pra gravar no Farol e a Marinha ainda não respondeu. Então vai conversando com ele aí que é pra ele não perceber o nosso atraso. Aí eu fiz, tá bom. E aí eu comecei, puxei vídeo, mostrei, ele perguntou como era a minha equipe e tal. E aí a gente chega pra gravar no Farol. Todo mundo desce da van, fica só eu e o Luciano dentro da van. E começa a montagem lá. Chega uma viatura da Marinha, um carro oficial. Era o Almirante. É o Almirante, né? Mas, acho que é o Almirante. É. E aí o cara abre a van pra cumprimentar o Luciano. Na hora que ele abre, que olha e fez... Eu não tô acreditando que esse menino tá aí com você, não. Você tem que levar ele embora daqui, que ele é muito bom pra estar aqui. E aí, Luciano... Você já conhecia o cara? Não, não conheci. Nem conheci o motorista, nem conheci o cara. Caraca. Não sei quem é ninguém. E aí, Luciano fez, rapaz, o negócio tá estranho. E passou. Pô, isso que eu tô dizendo, mas... Conspirou muito, viu? Eu não sei o que é que passou na cabeça do Luciano. Eu sei que quando esse cara sai, que fecha a van... Aí o Luciano fala com a esposa dele. E aí eu tô olhando ali na janela da van pra ver a montagem, o pessoal montando aquilo tudo, aquela parafernália toda lá, uma equipe grande que eu nunca tinha visto. E ele faz, ô Léo, vira aí. Aí faz, o que é que você quer ser quando crescer? Aí eu fiz, ah, Luciano, se eu conseguir fazer, eu já sou tão feliz com o que eu faço, mas se eu conseguir fazer, que eu não tava preparado pra essa pergunta, mas se eu conseguir fazer o que eu faço em grande escala, com mais estrutura, eu já vou estar muito feliz. Aí ele fez, tá, mas se fosse pra escolher entre ser redator e diretor, você prefere o quê? Aí eu fiz, não sei responder, eu nunca trabalhei desassociado, aqui eu tenho que ser tudo. E aí passou. 6 meses depois, o Luciano mandou um e-mail que ia gravar um Lata Velha no Ceará e queria trocar uma ideia comigo. E aí eu fui pra lá, quando cheguei lá, tipo, tumulto na porta do hotel, eu não tinha contato com ninguém, a única coisa que eu tinha era um e-mail que chegou pra mim. Pra mostrar e tudo. Exato, e eu cheguei e fiquei lá de braço cruzado. E ele chega da gravação, para na frente do hotel, olha aquele pessoal, cumprimenta todo mundo, me vê no meio da galera e faz, você, Léo, vem comigo. E aí me levou, a gente conversou muito, contei um pouco da minha história, contei como é que eu tinha me tornado comunicador, e ele foi muito sincero, fez, ó, não tem um espaço pra você na tela. A TV Globo não me permite levar você para... Mas se você quiser fazer o que você faz junto com a gente, para a gente contar boas histórias Brasil afora, eu tô lhe convidando. Você vem para nossa equipe de roteirista. Aí eu fiz, porra, eu topo. Isso era julho. Dezembro, nosso primeiro encontro, julho esse. Em dezembro do outro ano, foi que a TV Globo ligou para mim me convidando para ir lá. E aí eu fui entrevistado, passei pelo todo o processo para contratação. E na hora que eu cheguei para ser contratado, aí o chefe de redação lá do Caldeirão falou, ó, a vaga que eu tenho aqui é de roteirista de humor, você escreve humor? Eu fiz, não. Aí ele fez, então não tenho como lhe ter na equipe, mas eu tenho uma função aqui que eu acho que vai ser legal, é o setor de pesquisa, que é a turma que lê as cartas, e essas cartas é a base do nosso programa. É que vira, você pode ficar 3 dias aqui para entender como é a pesquisa? Aí eu fiz, cara, eu não me animo. Ele fez, mas fica, vai ser legal. Aí o Luciano fez, vai no do Daniel, que era o chefe de redação. Eu disse, tá bom. Fiquei 3 dias lá no Projac, participando da rotina e tal. E isso você nunca tinha ido lá mesmo? Nunca tinha ido lá. Uma conexão, mas não tinha ido lá. Não, né? Nunca tinha ido lá. Não tem essa... Apresentador de afiliada não vai pra esse negócio, não. E aí, 3 dias depois, eu fui encontrar. O Luciano foi gravar um estúdio, encontrei com ele no camarim. E eu fiz, cara, eu não vou ficar. Ele fez, por quê? Eu fiz, porque eu vou ficar aqui 1 mês, 2, mas no terceiro mês eu tenho certeza, eu sou inquieto, eu vou estar batendo na tua sala querendo viajar, porque eu não vou aguentar, todo respeito a quem faz isso, mas eu sei o papel que eu exerço pro meu estado, não, obrigado. Aí ele fez, tá bom, obrigado. Admiro sua coragem e tudo, mas o nosso laço fica estabelecido, pega meu WhatsApp e vamos nos falando. E aí isso, passaram-se 3 anos. Até que eu entendi que o ciclo aqui tinha fechado e que eu tinha que dar esse passo. Foi em janeiro de 2017. Eu tive uma conversa com o Disseu na sala dele lá, e enfim, de um processo todo que a gente já vinha fazendo, mudança, muita coisa que vinha acontecendo, e encontro meu pessoal mesmo, assim, eu precisava amadurecer. E aí foi quando eu fui pro Rio, sem ter nada certo, pedi só que me deixassem entrar lá para assistir uma gravação, e aí assisti uma gravação, quando eu assisti, o Luciano me reconheceu e fez: o que é que você tá fazendo aqui? Aí eu fiz: vim de vez. Ele fez: você veio de vez? Eu fiz: vim pra morar. E você tá fazendo o quê? Tá vivendo de quê? Eu fiz: de nada ainda. Se você mandar segurar o cabo aqui, agora eu vou. Aí ele fez... Essa foi boa, viu? Aí ele fez: não, Léo, volta amanhã. Vamos conversar aqui e vamos entender como é que eu consigo te ajudar. Aí eu voltei no outro dia e aí o Luciano me deu 3 opções. Foi muito generoso pra eu poder trabalhar. E aí eu comecei a trabalhar, entrei como assistente de direção, um processo de construção profissional mesmo, que eu não sabia nada e não é fácil. É uma empresa com muita burocracia internamente, então por isso que os profissionais lá chegam nessas funções depois de passar por muita coisa. Ninguém entra assistente de direção, ninguém entra diretor. Isso você constrói uma carreira lá dentro. E o Luciano fez uma aposta ousada. E é tanto que todo mundo dizendo: não, você não vai dar conta. Então o diretor lá, o diretor-geral, Hélio Vargas, fez: cara... O cara que tem a história que você tem para o seu estado, você não pode vir para cá nessa função, porque daqui a 2 anos você não vai dar conta, eu vou ter que lhe demitir, você não vai se recolocar no mercado de novo. Eu fiz: eu quero. Eu vim, vou aprender. E deu certo, mano. Nesse ano aí, eu fiz todos os estúdios com ele, como assistente de direção, depois dirigi quadros, tive essa oportunidade, e aí veio a pandemia, era 2020, eu entendi que ali tinha dado, e também muita coisa que eu vi que eu perdi relevância por estar fora da tela. Sim. E aí eu fiz: eu quero voltar. E aí foi quando eu fiz o passo na política aqui, tentando servir ao meu estado da forma como me cabia naquele momento. Depois voltei para a televisão. E aí foi quando o Luciano também entendeu que ele não ia dar esse passo na política, foi pro domingo e me convidou para voltar pro time lá. Você acelerou muito, viu? É, eu vi que eu tô falando aqui. Você acelerou muito, só não quis interromper. Você já fez... Mas vai lá. Porque dentro... Pode tomar uma aguinha aqui, a aguinha aqui é boa, viu? Essa aguinha aqui, ó, não é patrocinador não, mas a água é boa. Não é patrocínio? Não, é comprada mesmo, viu? Ainda... É boa mesmo. Ô, Léo, mas aí é o seguinte, quando você já foi direto aí pro Domingão, eu quero que você dê ainda mais história, que você tem bastante história. Quando foi ali dentro do Rota, na verdade, dentro do quadro, você contou pra mim que você fez os quadros do Lata Velha. Eu fiz Lata Velha, fiz Mandando Bem, fiz Pequenos Gênios. Pô, Pequenos Gênios é uma audiência do ano. Vou agora estrear de novo, daqui a um mês. Conta pra mim alguns casos aí. Você contou um ali pra mim agora há pouco, mas conta um caso aí que é interessante, que tenha envolvimento seu, que ninguém sabe, né? Porque passa na televisão, mas os bastidores é o que o pessoal acaba... Ah, nossa, mano, tem muita coisa. Porque você pegava a carta do pessoal e discorria... É, porque lá, como é que funciona? Tem um setor de pesquisa que... lê carta, história do Brasil todo. Pô, manda carta mesmo, né? Não é e-mail, não, é? É uma sala maior que esse estúdio até o teto. É muita coisa. E aí eles vão separando por região, por quadro e tal. E aí, como é que você escolhe uma carta assim? Ah, essa aqui, do Rio Grande do Norte. Opa, é Rio Grande do Norte de novo. Leia a carta. Não teve não, né? Essa aí, né? Essa tipo... Não, eu emplaquei vários personagens. Fiz um Lata Velha aqui, que fui eu que indiquei, um personagem que era do Rota. Levei um menino lá de Macaíba pro Quem Quer Ser o Milionário, foi um dos maiores prêmios, 300 mil reais. Nossa, não, tem personagem direto em placa. Fernandinho daqui... Fernandinho do grupo. Não, direto. Não, se eu tô lá, meu, é a oportunidade que eu tenho de... Eu já fazia isso aqui, sentar, imagina agora eu estando lá. Não, tem personagem. Sempre que dá, a gente vende. E aí o personagem aparece assim, você pega a carta, lê a carta, a matéria é legal, tá dentro do que o programa... que a gente tem uma reunião de criação toda semana. Tá dentro do que a demanda da reunião, da pauta, tá. Então apresenta o personagem. Depois que a pesquisa apresenta, esse personagem é entregue para a direção e para a redação, que é sempre uma dupla que faz a matéria. Sim. E aí a gente sai para pesquisar. Ou vai o diretor, ou vai o redator, ou vai... Você sai para pesquisar o quê? Vai lá no local? Vai no personagem. Só que a gente não pode chegar lá e dizer assim: eu sou do Caldeirão, eu sou do Domingão. A gente vai, tipo, eu já fui carteiro, eu já fui muito jornalista do G1... que tô fazendo matéria, pô, de tudo. Já você vai lá para tentar descobrir o que é, porque não até dá... pode ser gente que possa mentir, né? Já aconteceu da gente chegar e no processo a gente descobrir que a pessoa tá mentindo, isso, enfim. Para chamar a atenção ali. Já aconteceu teve uma personagem específica de um quadro, que era o quadro do empreendedorismo, que não tem no domingo, mas era muito bom, que era o Mandando Bem. que ela queria estar no Caldeirão de qualquer jeito. Assim, era fã, ela conhecia o nome da equipe de produção, ela sabia tudo isso. E, principalmente, ela sabia o que, é que a gente queria ouvir na pesquisa. Então, quando a gente foi lá... Sabia vender, né? Ela vendeu a ideia, né? Quando a gente foi lá fazer a pesquisa, ela disse tudo que a gente queria ouvir. Tudo. Eu fiz, essa personagem. Quando o Luciano chega para gravar, a máscara cai, ela mostra que conhece a equipe toda, que já monitorava a vida da galera. Nas redes sociais, né? Seguia a gente na rede social. E, enfim, foi... Eu quero que reforme minha casa. Eu fiz, peraí, mas você não foi... A gente não pesquisou isso aqui. Não é isso, né? Não era essa história que você me contou. Isso acontece, mano. Então, o mundo é muito doido. Hoje, no domingo agora, esses quadros que eram característicos do Caldeirão, eles aparecem de outra forma, né? Porque no final das contas, tudo é desculpa para contar boas histórias. Então, a reforma da casa é para contar a história do dono da casa, a reforma do carro é para contar a história do amor daquele personagem pelo automóvel. No fringir dos ovos é tudo uma grande desculpa para contar boas histórias. Então... Você falando aí, eu tive aquele bate-papo lá rápido com o Dirceu e ele contou uma coisa interessante. Uma das pessoas mais importantes na TV é o cara que conta a história, né? É isso. É o cara que conta a história. Aí você falou, no caso, o personagem, mas também o cara que tá lá atrás contando a história, né? O redator, né? Exato, exato. Nesse processo todo. E eu acho que isso também vale muito pro sucesso do Luciano. Ele é assim como você também tá se mostrando ser, um cara que sabe ouvir. Porque não só contar a história, você tem que ser generoso para ouvir história. É. Isso faz toda a diferença no processo. É verdade. Quando você escuta, você aprende, a sinapse funciona diferente quando você sabe ouvir. Então é engraçado que quando eu comecei o projeto aqui, eu já tive gente que eu fiz 3 perguntas, o cara passou o dia todo falando. E tranquilo, tudo bem. Mas eu recebi muito feedback logo no início. Rapaz, você é diferente, porque você escuta o povo. Gente, mas é pra escutar, né? O cara para o tempo dele pra contar a história. Se eu for contar a minha, toda hora você falar uma coisa e eu ficar comparando com a minha história... Eu tenho feito um exercício, Alberto, eu posso dividir aqui, de observação mesmo, até pra servir de autocrítica. A gente vive um período que todo mundo quer se colocar, né? Todo mundo tem opinião sobre tudo, todo mundo tem necessidade de falar sobre tudo, e de tudo que tá acontecendo a gente tem que dar um pitaco, uma situação que quer se colocar naquilo ali. O smartphone permite isso, né? Você abre tela e você já tá falando para alguém. E eu observo isso do ouvir, o quão diferente é você saber ouvir. Eu não preciso opinar sobre tudo, eu não preciso tá na situação sobre tudo, e às vezes não é sobre mim, é sobre o outro. E é isso. Tá tudo ok ser assim. Porque tudo a gente tem que colocar o lado da gente, tudo a gente quer ser ouvido, tudo a gente quer falar. E às vezes a riqueza do negócio todo tá do outro lado. Saber ouvir, saber que é do outro e não é seu, e é isso. É verdade. Tem muito assunto, mas eu vou já direto aí ao convite que você teve aí de novo, né? Que você veio pra cá, teve também um programa rápido na outra televisão. Na Tropical, passei... Foram 8 meses. Não chegou a um ano. Não. Mas logo depois você voltou aí para trabalhar junto com o Luciano Huck. Exato. Como foi esse convite, também essa conexão? E ainda quero chegar na família, que eu sei que você é pai. Tá tudo a ver. Eu descobri que ia ser pai e tava naquele processo ali, era maio. Eu descobri em abril. Do ano passado. Em maio, tava tipo, vamos fazer agora um programa sobre o Geoparque Seridó. Vamos escrever no prêmio da Unesco e já vamos preparar o São João. Depois do São João, já prepara o verão. Tipo, tava assim, a vida tava toda... Planejada. Até o final do ano. O menino ia nascer, eu ia gravar os programas de dezembro todo em novembro, que era para dezembro eu viver o nascimento do meu filho e tal. Tudo certo. E aí, em maio, eu tô em Lagoa Nova. Recebo uma ligação. Interior aqui, né? Interior aqui do Rio Grande do Norte. Faz frio lá, né? Pois é, a gente tava num friozinho, em volta de uma fogueira, eu e minha equipe. A gente tinha acabado de gravar, assim, um dia daqueles que a gente passa 18 horas gravando. E aí, Luciano Huck liga pelo WhatsApp. E aí eu saí discretamente. Você já tinha recebido outra ligação ou não? Foi uma das poucas vezes. Não, a gente se fala, mas ligação poucas vezes. E aí... Ele liga. Deve ser que ele tá pedindo dinheiro emprestado. Vou aceitar. Certamente. Aí, Luciano liga para falar que tá indo pro domingo e que tomou a decisão, que, enfim, fez a escolha dele, que ele tava no momento ali que o Brasil acompanhou dele decidir se entrava pra vida pública ou se continuava na vida pública, mas do outro lado, na Globo. E aí foi aquela mudança. Faustão sai, anuncia que vai sair. Luciano fica se especulando se ele vai pro domingo ou não. E aí ele liga, a imprensa ainda não sabia, mas pra dizer que ia ter um programa de domingo. Aí eu fiz, ah, Luciano, parabéns, você fez a escolha correta e disse a minha visão do que eu achava ali, do que ia ser se ele entrasse na vida política. Ele, não tô ligando pra pedir conselho e nem a sua opinião, tô ligando pra fazer um convite. Eu acho que tem um espaço aqui que eu vou precisar de você no domingo. Eu queria saber se você topava morar no Rio. Aí eu fiz, ah, Luciano, eu vou ser pai agora. Ele, mas é isso que vai ser bom. Seu filho, para sua mulher. Sua mulher trabalha com o quê? Eu fiz, minha mulher é jornalista, tem um emprego muito importante, aqui exerce um papel legal. Eu vou conectar ela aqui com o Eduardo Paes. Tipo, já arrumou solução para minha família toda. Sim. E eu fiz, não, ele quer muito que eu vá. Eu vou. Eu fiz, tá, mas o que é que você tá pensando? Ele fez, não, agora você não vai vir mais como diretor nem como assistente de direção. Você vai vir como elenco. Pô, era meu sonho trabalhar como elenco na TV Globo. Eu fiz Quando a gente sério. Fala de elenco, pra pessoa que tá escutando ali, é o quê? O elenco é tipo, o quê? Na minha carteira tem assim, apresentador de quadros. Mas elenco é ator, atriz, é quem tá na frente da tela. Caramba. E não acha assim, ah, eu vou entrar na Globo como apresentador e lá eu vou virar apresentador. Isso não ocorre. Não acontece. As funções são muito bem determinadas. Esse negócio o crescimento lá é carreira. Tipo, o produtor, ele vira supervisor de produção, vira gerente de produção, um diretor de produção. A mesma coisa é a carreira de diretor. Não tem esse negócio de eu vou virar... achei esse menino aqui que fala legal, ele vai pra frente da tela. Isso não acontece. E aí o Luciano fez, não, você agora vem como elenco. Tem uma jornada mesmo, né? Exato. Caramba. E aí eu fiz, pô, que legal. Ele fez, deixa eu dividir. Primeiro eu precisava saber se você topa. Agora deixa eu dividir com os russos. Aí ele foi falar com a diretora-geral e o diretor artístico do programa, que super toparam. Pô, que legal. A gente viu o programa que Léo voltou a fazer em Natal. O programa é muito legal, muito bem feito. Legal. Vamos chamar. Aí lá fui eu agora reorganizar a rota, né? Encerrar o ciclo que eu tinha acabado de iniciar na TV Tropical. Encerrar patrocinador que já tem comprado mídia até o final do ano. Então, imagina como é que foi isso. E aí fiz o processo, dia 5 de setembro, tá lá no doc, lá na Globoplay, o documentário de estreia do Domingão. Tem muito da atenção dali que a gente passou pra todo mundo, principalmente o Huck, pra colocar o programa no ar. E aí minha vida mudou de novo. Que foi essa de estar no Rio, tô aqui, vou toda semana, né? Toda semana. Você deixa programado o voo ou não? Não, eu tiro 2 horas antes de viajar, porque pode ser que mude a qualquer momento. Meu amigo, o cara é do elenco mesmo, viu? Porque um cara chegar e eu vou viajar agora, viu? É elenco. Cara, mas deixa eu lhe contar uma. Conta. Essa eu não contei. Não, essa é... Pra você ver, falando sério, viu? Preste atenção, Vitão. Eu vou ser contratado pela Globo. O Luciano faz, negocia com eles um lugar pra você morar e pede passagem até seu filho nascer. Aí eu fiz, tá bom. O meu agente, que como eu era elenco, eu tinha que ter agente. Aí eu chamei um xará seu que trabalha comigo há muito tempo, o Alberto, para negociar com a Globo. Meu agente vai e negocia com eles. Ah, um das antigas, né? Conexão sua. Desde o início. Eu vi você postando os stories. Ele foi meu primeiro chefe. Quando eu trabalhei na agência como estagiário, ele foi meu primeiro chefe. E aí eu chamei Alberto para negociar com a Globo. E aí, negociação vai, fecha salário e tal, não sei o que. Alberto pede as passagens e a hospedagem. Aí ela fez, hospedagem eu não vou dar. Ele tem que morar aqui. Mas as passagens eu posso ver com a produção. Então, tá fechado? Ele tá fechado. Então, pronto, assina contrato. Eu assino o contrato. Quando eu assino, a produtora, infelizmente a gente não conseguiu as passagens. Aí eu fiz, meu Deus do céu, como é que eu vou morar no Rio? Minha mulher é grávida, passagem absurda, como é que eu vou? Aí eu fui, levei pro Huck. Aí o Huck fez, não tem problema, eu tenho muita milha, tira nas minhas milhas. Aí eu fiz, tá bom. Eu disse, como é que eu faço? Ele fez, fala comigo, só me avisa 15 dias antes. Quando você tiver com saudade, fala que eu tiro a passagem, você vai ver seu filho. Eu, tá bom. Aí vai, primeiro mês, eu disse, quero ir pra Natal. Aí, Luciano... Tá bom, é só falar com a Sandra, que é a secretária dele. Ligo pra Sandra, Luciano tem que me avisar. Eu fiz, meu Deus do céu, que confusão. Aí começou, eu tiro a passagem pra ir, Luciano muda a data do estúdio, pra mudar a passagem que foi tirada por milha, uma confusão danada. Eu fiz, cara, eu nunca mais vou pedir milha a ninguém, eu não vou passar por isso. É chato, é falar com o cara, né, com o homem. Exato. Lá, e aí eu vim pra Natal, a gente fez uma ação social nessa minha vinda, Eu juntei meus amigos, minha mulher com a barriga de 8 meses, juntei meus amigos todos, a gente fez uma ação lá no Parque Floresta, juntou todo mundo, levou uma carreta com médico, dentista e tal. Eu passei o dia todo lá. Caraca. Saí de lá com a mala dentro do carro, fui direto para o aeroporto para voltar. Quando eu chego no aeroporto, todo suado, Alberto, fedendo, o dia todinho no sol, aí o cara que me atende faz: mas você é aquele menino que fazia o programa aqui? Eu disse: sou. Minha mãe é sua fã. Ela lhe encontrou na praia, minha mãe é ambulante, trabalha na praia, ela, meu pai e tal, não sei o quê. Aí o menino muda meu assento, me leva até o avião. E eu já muito cansado, eu fiz: ô fulano, o Matheus, o nome dele, ô Matheus, não tem como você conseguir um desconto aí? Não existe um programa para comprar passagem mais barato? Aí ele fez: tem, me dá teu WhatsApp. Aí eu dei o WhatsApp, ele na hora já pediu os dados, eu mandei e voei. Quando eu chego no Rio, 3 horas depois, chega a mensagem dele: pronto, você está cadastrado como meu beneficiado, você só paga agora a taxa de embarque. Ah, e isso fez toda a diferença para eu poder ver meu filho nascer, para eu poder trabalhar. Caraca! Foi um anjo que Deus colocou ali. Matheus e Igor, os meninos me ajudaram mesmo. Foi foda mesmo. Bacana. Aí por isso que... Aí você tem que chegar no aeroporto e ficar lá aguardando. Aí, se tiver vaga, nunca aconteceu de não ter. Mas aí, tipo, eu compro a passagem. Quando eu tenho certeza da gravação, eu emito a passagem, vou pro aeroporto. Se tiver vaga, eu vou, pago só a taxa de embarque. Sim. Já é um alívio aí. Poxa, do caramba, excelente. Aí, mas é as conexões. Né? Rapaz, e eu acho que o mundo, né, cara? Que você é um cara que fez o bem, faz o bem, tá sempre com as pessoas realmente sendo com grandes valores, né? Eu acho que o mundo vai te ajudando a coisa fluir. Você parece até... Quem não acredita acha que é sorte, mas eu acho que o mundo volta pra gente. Acho que é lei do retorno, né? Tem esse negócio aí. Tem essa lei aí, eu acredito muito. Ela vale, desde sempre. Pô, foi massa. Acho que tem mais alguma coisa aqui. E os artistas, como é que é lá? Eu de vez em quando assisto o Domingão lá. Não é todo dia, não, mas quando tá ali eu passo... Foi o Léo lá, só com uma galerinha famosa. Tem alguém assim que você falou: poxa, foi legal conhecer? Ah, tem vários. Ou tem vários. É melhor eu falar dos legais. Não, legais. A gente tem quadros no Domingão que a gente convive muito tempo com a galera. E, por exemplo, show dos famosos. O cara vai ensaiar, vai caracterizar. E, tipo, a gente vê várias vezes e, além disso, tá toda semana, né? É um quadro que acontece sempre. Então a gente cria laço. Tipo, Vitor Clay. Moleque sangue bom demais. Gente boa. E tantos outros. Agora começou Dança dos Famosos. Aparentemente todo mundo também muito gente boa. Pô, é legal, mano. Assim, não tem... é tranquilo, né? Demais, demais. Você já é acostumado com a televisão, não tem também essa, vamos dizer assim, um vislumbre, né, Léo? Você conhece as pessoas ali numa... É profissionalismo mesmo, né? Quando você bota o crachá e entra ali, é uma indústria, né? Tipo, é uma indústria de alto rendimento, alta performance total. TV Globo é alta performance total, não tem espaço para mediocridade. Isso aí, para mim, é muito claro. Com a equipe que a gente trabalha. A gente tem uma reunião de criação na terça-feira para um programa que, às vezes, é gravado na quinta. E eu tenho 24 horas para produzir, tipo, coisas impressionantes. De parede cair, um caminhão entrar dentro do palco e a gente fazer uma surpresa para um personagem. Então, isso só acontece porque a equipe é muito boa. Isso eu falo dos setores, que aí é vários segmentos. É como se fossem várias empresas trabalhando junto. Setor de arte, setor de cenografia, setor de efeitos especiais, setor de engenharia... E setor de produção, tipo, são vários setores que, tipo, a gente... São departamentos, né? Sim. Que a gente manda a demanda e todo mundo consegue executar isso em tão pouco tempo. Então é impressionante. Trabalhar ali é um privilégio. É um privilégio. Fantástico, meu amigo. Só tenho a agradecer esse bate-papo. Vou te chamar mais vezes aqui. Você tem... Com certeza você dá pra destrinchar ainda mais. Estourou o tempo, chorou? Não. Olha, a mexiga fez assim, ó. Estourou nada, meu amigo. Cara, eu gosto mais de escutar histórias, a sua aqui, principalmente essa do momento do Rota aí, não tem como não se emocionar, foi muito bacana mesmo, acho que... Depois vou te mandar o vídeo dessa... Mande, eu quero assistir. Tá. Pessoal, aí ó, mais um tubarão aí ó, dessa área aqui da gente, agora em nível nacional e tá aqui constantemente na nossa terra, eu falei com ele, não é um cara assim difícil, meu amigo, você manda mensagem, ele responde de imediato, e não foi de hoje, que eu já mandei mensagem pra você, quando você fez um Rota com cara de um robô... No interior. Ah, sim. Você arrumou o contato de imediato. Teve várias vezes que eu mandei direct pra você, você responde. Você tava fazendo uns cursos no aplicativo, Udemy, eu acho, alguma coisa assim. Uhum. E eu perguntei, é esse aí, de memória, sei lá. Aí você falou, pô, é massa, Alberto, tal. Então, continua sendo esse cara humilde, mesmo estando tão distante, né, assim, reverberando sua imagem, né, que realmente tá a nível nacional, né, pra qualquer um. E você continua sendo um cara bacana. Então, isso é legal. Sendo um cara... acessível e humilde, né? Acho que é isso. Cara, eu quero agradecer, tá? O convite e a oportunidade. Quando você fala um pouco da sua história, e a sua é legal, depois você tem que estar aqui para contar. A gente pode inverter, eu sento aí, você senta aqui e a gente bate um papo. Mas é uma catarse. Falando sério, você rememora muita coisa e você revive muita coisa dentro de você. Então foi muito legal poder compartilhar, conversar. Bom, espero que o pessoal assista até o final. Ah, assiste sim. Vai ter muito corte, né não, Vitão? Galera, depois de um bate-papo desse, não é possível que vai meter o dedão no dislike, né? É a hora de botar o like e mandar nos grupos. Aqueles grupos de pelada, grupo da galera da política também que fala do Bolsonaro, do Lula. Você sabe a tia chata que manda aqueles conteúdos ruins? Aí você vai lá e joga. Já ouviu falar a história do Léo? O Léo do Rota, o Léo do Huck? Ah, isso aí é legal. Né? É, porque todo mundo que eu encontro na rua... Ah, a minha avó adora você, a minha tia, minha mãe... Mas é por conta do trilho da audiência do programa. Então, aquela sua tia, a hora de mandar agora, que ela vai adorar mesmo. É sério. É isso aí. Ó, vai vir mais gente top aí. A gente já tá chegando no episódio 100 e vai ter um desafio que no próximo eu vou contar pra vocês aí. Grande abraço, até a próxima.